Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez, sejam bem-vindos ao canal. Neste vídeo aqui eu vou ensinar vocês a fazer uma imitação de ardósia. E nós vamos fazer aqui uma mesinha utilizando um disco de MDF retirado de uma bobina. Bobina como essa aqui. Você quer ver como eu faço para retirar essas peças de madeira, que são preciosíssimas? É só procurar por outros vídeos aqui do canal. E além de aprender esse lindo efeito, que você pode adaptar depois em outras superfícies para fazer em peças decorativas diferenciadas, você vai aprender também a fazer um cubo de concreto que vai ficar na base. A estrutura da mesa eu vou fazer com esse vergalhão encontrado no quintal. Eu preciso muito que você assista esse vídeo até o final. E se você puder também curtir, se inscrever e compartilhar, eu ficarei muito agradecido. E aqui está o vergalhão que eu falei para vocês que eu encontrei. Se você tiver um vergalhão reto, é importante você dobrá-lo, de preferência com 90 graus. Esse aqui, inclusive, está com um ângulo mais fechado, mas eu posso abri-lo ou deixar assim mesmo e fazer uma adaptação. Ele tem 92 centímetros de altura. Eu vou deixá-lo aqui com aproximadamente 60 centímetros. Eu vou cortar aqui com a serrinha. E olha só como está aqui o andamento do nosso projeto. Que eu colei três plaquinhas de MDF de 3 milímetros e ainda vou colar aqui uma quarta plaquinha. E essa plaquinha aqui eu cortei, fiz esse sulco aqui com estilete. Eu vou colar aqui em cima. E para colar aqui eu vou usar uma cola da Pegamil, cola bonde da Pegamil, que é mais rápida, instantânea, mas você pode usar também a cola branca. Aqui vocês observam que tem uma tinta lilás. Isso aqui é um resto de resina epóxi que sobrou de um outro projeto que eu estou desenvolvendo. Eu acabei aplicando nessa área aqui para preencher e colar, e também aqui na borda para ver uma impermeabilização desse MDF. Como vocês podem ver aqui, ele está danificado, então agora aplicando a resina epóxi, ela infiltra e fica super duro, resistente. É só dar uma lixada aqui e vai ficar uma peça perfeita. Bom, voltando aqui, ó, é que tem o vergalhão que eu falei para vocês, eu desentortei, ele estava com o ângulo fechado, eu abri um pouquinho, né, para ficar mais fácil aqui de trabalhar. E aí eu vou adaptar nesse sulco aqui, ó. E para fixá-lo aqui, eu vou usar essas pecinhas que eu retirei de guarda-roupa, que vocês conhecem bem, né, da porta do guarda-roupa, e vou colocar aqui em cima. Então veja que se acomoda melhor, ainda falta um pouquinho. E aí para ele não virar, ficar girando dessa forma aqui, eu vou fazer um furinho com a furadeira para então encaixar esse parafuso aqui, ó. Como vocês sabem, em todos os meus projetos eu uso colas da Pegamil. E agora não vai ser diferente. Então vamos aplicar aqui um pouquinho de cola. É uma cola instantânea. E depois pressionar aqui na superfície. É só pressionar e está pronto. E agora eu vou colocar aqui o vergalhão e demarcar a área na qual ele vai ficar. E aqui para furar eu vou utilizar aqui uma furadeira e uma broca especial para furar ferro. Toda vez que vocês forem fazer uma caixa para preenchimento de silicone, resina ou concreto, como é o caso, basta que vocês tenham quatro placas e depois colocá-las de forma organizada, como eu vou fazer aqui, ó. Veja que dessa forma conseguimos aqui um quadrado. E depois eu peguei três partes de cascalho, uma parte de cimento e adicionei água. Preenchi o caixote utilizando uma espátula e dei também algumas batidinhas para diminuir o espaço com ar no interior da peça. Depois coloquei o pé da mesa aí mais no cantinho. Veja que eu amarrei dois arames para melhorar a fixação. E é muito importante certificar que o tampo da mesa esteja bem nivelado. E aí é só aguardar 24 horas e fazer a remoção da madeira. Eu tenho aqui três cores de tinta, verde esmeralda, laranja e creme. A proporção 1:1. Então eu vou fazer uma mistura e obter o tom ardósia. Eu adicionei mais uma parte de verde e um pouquinho de preto, e agora sim essa cor me agrada. Então é só pintar a peça. E dessa vez eu comecei pela parte de baixo, mas que normalmente é a última parte que eu faço. E agora eu vou misturar aqui massa corrida, com a mesma tinta que eu misturei e apliquei de fundo. Automaticamente a massa corrida vai clarear a cor. Então eu vou adicionando aos poucos até obter um tom desejado e também uma consistência desejada.
Mistura bem até homogeneizar. Veja que eu não adiciono a tinta toda e também deixo um pouco de pasta aqui do lado. Porque se eu quiser clarear ou engrossar mais essa textura, eu vou puxar massa corrida. E se eu quiser escurecer e deixar mais líquida, mais fluida, eu vou puxar a tinta. Isso aqui eu posso devolver depois dentro de suas respectivas embalagens. E agora eu vou fazer a aplicação utilizando aqui uma lâmina de estilete. Vamos aplicar como se fosse o cimento queimado. Legal dessa técnica aqui que você não precisa lixar a peça, pelo menos por enquanto. Ela vai tampando buracos e corrigindo a superfície automaticamente. Enquanto a primeira demão vai secando, eu vou fazer novamente a mistura e dessa vez um pouco mais clara. E aqui nós temos a base da mesa feita com concreto, como vocês podem ver. Então ficou aqui algumas falhas, esses buracos aqui, que é falta de vibrar. Mas que eu acho que fica super interessante para esse tipo de peça. Então dá até para usar aqui umas pedras maiores aqui dentro. E eu vou colar aqui na parte de baixo um feltro, utilizando a cola da Pegamil. E esse vergalhão eu vou pintar com uma tinta apropriada para pintar metais. Eu vou impermeabilizar a peça com alguma laca e posteriormente aplicar o verniz.